Salve, salve família, bom dia, boa tarde, boa noite, com esse lindo céu azul, esse sol iluminando a nossa estrada, e vambora! Segundinha, toma! Aqui mais um videozinho. Hoje o rolezinho é de boa. Literalmente hoje sim é de boa. Hoje nós estamos em duas motos. Tá eu e a patroa. Ela tá bem aqui atrás, ó. Olha ela aí, ó. Aí a patroa com a sua nave espacial. Chama, família, vambora. O rolezinho hoje é sossegado. Tá só eu e ela. Vamos ali tomar um açaí ali ali em Bertioga. Domingão. Tempo bom. Vambora, vem com nós. Hoje vai ser um videozinho mais de boa, mais trocando umas ideias. Aí, ó, foguete. Estamos aqui na rodovia dos imigrantes, prestes a descer a serra. Vambora! Hoje o tempo tá gostoso, hein, mano? Céu limpo. Não tá aquele calorão de rachar o coco, aquele calorzão de judiar, tá ligado? Não tá, mano. Hoje tá bom, tá fresquinho. Ventinho geladinho. Tá gostoso, tá gostoso. Tá bom pra andar de moto. Na verdade, qualquer tempo é bom pra andar de moto, né, mano? Desde que não esteja chovendo. Qualquer tempo não chuvoso é bom pra andar numa máquina como essa. Olha essa vista, família. Essa paisagem. Você tá maluco. Olha isso. Mano, sempre que eu passo por aqui eu me admiro com essa vista, mano. Mesmo já tendo passado aqui 1 milhão de vezes, essa vista é muito bonita. Muito bonita, olha isso.
dar só um feedback sobre a moto. Agora que nós tá... Ixi, ó, água vai sujar minha moto. Agora que... Olha as molecada moendo. Olha os pipocos que tá dando. Não sei se você tá dando pra vocês ouvir. Cadê a mulher? Olha ela aí, ó. O cara ligou o pisca ali, não? Olha a vista maravilhosa, família. Tem que ficar ligeiro nesses túneis, por quê? Porque tem radar nos túneis, mano. E não dá pra ver direito, tá ligado? Não dá pra ver direito onde dá os radar, mano. Quando você vê já tá em cima, então... Por isso que é embaçado acelerar aqui dentro. E é tudo oitentinha, mano. Não dá nem pra dar um migué. Que moto, hein, família? Você é louco, essa moto depois que eu fiz o remap, mano. Aqui, ó. Viana Race, o brabo. Depois que eu fiz o remap na bicha, a moto tá... É outra moto, mano. O bagulho... Tá crescendo a velocidade muito rápido. Olha o radar. Muito rápido. Ela tá pegando velocidade muito rápido. A entrega de potência dela muito linear, tá ligado? Não tem buraco, mano, não tem buraco. Cara, você dá a mão, o tempo de resposta dela também tá muito melhor, muito rápido. Você dá a mão, ela responde na hora, cara, na hora. É instantâneo. É instantâneo. Tá um absurdo, mano. Resumindo, essa moto tá um absurdo. A bicha sobe, ela sobe. Ela vem, sobe, a bicha vem no peito, louco.
O tempo de resposta, mano, dessa moto tá um absurdo, cara. Isso é louco. Tá gostoso, tá gostoso. A moto tá boa de andar, hein? Tá muito boa de andar, cara. Muito boa mesmo, você é louco. Família, rolezinho hoje de boa, sossegado, sem muita adrenalina. São umas brincadeirinhas de leves. E é isso, mano, domingão não poderia ser melhor. Ó. Não sei vocês, mas eu piro nas paisagens, hein, mano. Isso é louco. Certo, família? Eu vou terminar esse vídeo por aqui, mano. O rolezinho hoje vai ser mais de boa, então vamos continuar aqui nessa mesma pegada, só dar uma passeada mesmo, certo? Deixa seu like aí, escreve nos comentários, se inscreve no canal, segue no Instagram, leandro.675r, lá tem várias fotos top, hein, família? Aí, ó, dá um salvinho aí, gata. Moleque, vambora. Certo, família? Tamo junto. Um forte abraço a todos. Fiquem com Deus. E é nóis. Tamo junto.